Bem-vindo, Alexis. Valeu. Inante. Valeu.
Bem-vindo, Alexis. Valeu. Inante. Valeu. Bem-vinda, Tara. Que bom que você... Que gusta. Valeu.
Bem-vindo, Alexis. Valeu. Internet. Valeu.
eu que agradeço. Eu agradeço. Continua o tronco aqui, eu passo pra águia agora. Dá uma cansadinha. Cara, esboço, faço esboço com o olho mesmo. Alguma coisa assim, se a tela for muito grande, eu quadriculo ela. Mas não em dose muito pequena, claro, conforme for a dificuldade da imagem, né? Mas acho que não precisa mais do que isso. Essa que eu tô fazendo agora aqui é uma águia, né? Então ela é uma imagem bem, bem simples, né? Na verdade, não tem uma... Não é complicado quando tu pegar uma família, fazer cinco rostos e tal. Essas aí sim é bom tu quadricular um pouquinho mais. Mas assim não, assim acho que é bem tranquilo.
Boa pergunta, Marcelo. Aqui eu tô usando pincéis da Tigre. No geral, são pincéis da Tigre 483, tá? Aí uma variação ali, tô usando um 4, 6 e um 10. Não precisa mais que isso. As telas? Tô usando as telas da Paris. São tão cruas, elas vêm prontas, não tem o que fazer, tá? Né? E é muito boa a qualidade, por sinal. As tintas eu tô usando as tintas da... da Rembrandt. Tô repondo uma tinta ali, acabou. E tudo tinta pura, sem diluente nenhum, né? Então, quanto mais tu dilui, mais transparente ela vai ficando e tu não consegue sobrepor uma em cima da outra. Ou se começa a utilizar muito secante, começa a rachar com o tempo. Então vai com a tinta pura. Não tem eu. Cara, que dá. Pode diluir, pode sim. O resultado que é outra coisa, né? Mas o solvente ele é usado pra tirar a tinta, né? Pra limpar o pincel e tal. Aí se tu vai fazer uma coisa que tu não controle muito, tudo bem, põe solvente. Mas pra ter controle, até o óleo mesmo em si ele atrapalha quando é demais. Então não, eu, por isso que eu gosto de tinta pura e até eu separo o óleo da tinta. Deixa escorrer o óleo que vem pra mais, sabe? A tinta ela fica mais grossa. Às vezes fica mais difícil tu tá empurrando, tá arrastando ela, mas aí tu tá controlando o que tá fazendo. Agora tu colocar um solvente em cima ali, tu vai... É pra abstrato, daí já é pra outra onda, né? Aí tudo bem. Pois é, o diluir não utiliza pra diluir. Diluir diz que é... Tem óleo em aço e tal, mas eu não uso a tinta pura, amigo. Olha aqui, pura. Pode ver que não tem nada escorrendo aqui, não tá, né, mole a ponta escorrendo. Cara, eu não entendi a tua pergunta, mas
Branco em cima da tinta. Eu não entendi. Pode perguntar de novo aí. Colocar ela de uma outra forma. Eu tô sim usando tinta branca, né? Agora, por exemplo, aqui, diluindo tudo. Mas não na tela. A tela tá pronta, né? Ela já veio desse jeito. É de algodão, 100% de algodão. Ah, o inglês me apertou, amigo. Não consegui compreender. Ela já vem com a base. Vem com a base, sim. Opa, Junior, bem-vindo, amigo.
Nossa, a música tá muito ruim. Thank you.
Valeu, Adam. Obrigado mesmo. Tô só começando aqui, né? Que na verdade é só um fundo. Tá dando um pouquinho de trabalho. Yeah.
Bem-vindo, Alexis. Valeu. Internet. Valeu. Eu vou ficar sem bateria. Daqui a pouco eu entro mais de novo, viu? Valeu, obrigadão, hein?